amigos do meu canal do YouTube Magia Cigana. Quarta-feira, dia 7, ótimo dia cabalístico para o povo cigano. Vamos ver o que as três cartas do dia nos reservam aí, gente. Olha, alguns obstáculos no início do dia você pode encontrar. Olha, mas tendo fé, confiando na sua espiritualidade, à noite as boas notícias podem surgir. Então hoje é um dia que pode começar ruim, mas ele vai encerrar muito bem. Espero ter colaborado hoje com essa dica, com o dia de hoje. O nosso WhatsApp é 51 997 28 0478, nosso Instagram Mãe Michele da Cigana e o nosso site www.magiacigana.net. lembrando que quartas e quintas estamos ao vivo no YouTube entre 21h30 e 22h, tirando as suas dúvidas sobre o baralho cigano. Um beijo pessoal, até as previsões de amanhã.